Oi, meninas, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão bem? Mais uma resenha de testando, tendo primeiras impressões de produto lançamento. E como vocês veem no título do vídeo, eu estou falando dos novos glosses. Acho que é glosses? Glosses da Vult. São cinco tonalidades, porém eu comprei dois, né? Porque aí o bolso não aguenta, né, querida? E vocês estão vendo aí porque a era agora é do gloss, né? O gloss tá em alta, tá com tudo, porque muitos deles são hidratantes, deixa a boca muito bonita, deixa a boca contornada. Nada e com aqueles brilhos que a gente ama. E quando você sai pra balada ou sai assim pra alguma festa, o destaque fica na onde? A sua maquiagem tá impecável, mas os lábios com os glosses e que tem um mais lindo que o outro, olha, misericórdia, viu? Mas antes de começar a testar junto aqui com vocês, ignorem a minha cara de sono, porque hoje eu dormi pouco. A minha gata miou a noite inteira porque ela está naqueles dias, então eu quase não dormi. Então eu só passei uma base e um pozinho e vamos lá. Tá? Mas antes de começar o vídeo, eu peço que, se você é novo ou novo por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Aproveita para se inscrever no canal agora de início, para depois vocês não se esquecerem, tá? Não se esqueça também de dar o seu gostei, compartilhar esse vídeo com suas amigas, porque quem é que não ama gloss? É poucas pessoas. Acho que eu não conheço ninguém que não ama gloss. Ah, e outra coisa, ative o sininho de notificação, porque quando eu posto novidade aqui no canal, o YouTube já avisa para você que tem novidade. Então, vamos lá. Então, meninas, a Vult tem lançado vários produtinhos maravilhosos. Como sempre. E diga-se de passagem que eu uso muito os produtos deles. A base, pó, tudo, meninas. É, são maravilhosos. Eu só ainda não testei a linha de skincare, mas estão falando aí que está babadeiro. Então, outro dia que eu estava na perfumaria, comprei esses glosses. Estava lá lançamento e eu falei assim: misericórdia, já mais um lançamento? Mas enfim, comprei esses dois glosses aqui. As cores disponíveis são o bronze, vermelho rubi, tem o incolor, o rosa e o pêssego cintilante. No site da Vult hoje está custando R$35,99, tá bom? E claro, esses glosses têm muitos benefícios. Tem tecnologia Real Color, que Real Color é aquela tecnologia que o que a gente tá aqui é o que vai ficar nos lábios. Porque muitos, quando tá na embalagem, quando aplica nos lábios, muda totalmente. E esse não. Tem uma fórmula vegana, tem uma hidratação por 24 horas, 7 dias por semana, duração de até 4 horas, não agride as barreiras dos lábios, mantém a proteção natural dos lábios, textura leve e confortável e tem um aplicador em formato anatômico, permite aplicar sem borrar. Um gloss que não pode faltar na sua necessaire. E nenhum produto Vult é testado em animais, ou seja, este produto tem o selo cruelty free. E mais informações, tá? O novo gloss labial Gloss Lips 24/7 entrega a cor e hidratação profunda para os lábios. Em nova embalagem, sua fórmula com ácido hialurônico e um blend de vitaminas e óleos especiais como vitamina E, F, óleo de uva e óleo de girassol, que revitaliza os lábios e promove uma hidratação 24 horas, 7 dias por semana. O gloss ainda conta com uma exclusiva tecnologia Real Color, que garante a alta pigmentação das cores em diversos tons de pele e pode ser usado diariamente. Então, chega de falação, vou mostrar aqui para vocês as duas cores que eu comprei. A embalagem é assim, ó. Você já consegue identificar a cor que você tá comprando sem retirar da caixinha. A lateral, mostrando como que é o formato do pincel, mais algumas especificações, formulação. E a cor que eu comprei foi esse pêssego cintilante e o incolor, tá? Então vamos lá. Eu não abri, tá, meninas? Vou ter primeiras impressões com vocês e eu vou falar o que eu gostei e o que eu não gostei, tá? As embalagens são bem lindas mesmo, pititica, perfeita para carregar nas necessaires ou até no bolso, para quando você ir para balada e não quer levar nada. Então o retoque já está feito, olha só. E vamos ao swatch, né? E olha só o pincel. E lembrando que gloss, meninas, vocês podem fazer diversas combinações. E olha só, ele é um gloss com brilho, não tem uma cor. E esse é o pêssego. Vou estar aplicando primeiro este aqui.
Bom, vocês viram aí a aplicação, não tem dificuldade nenhuma no aplicador e na aplicação. É um aplicador pequenininho, porém ele tem um formato para pegar o contorno do lábio mesmo, bem fácil de manusear. Vocês viram que ele não é daquele gloss grudento, e olha que eu apliquei bastante camada aqui para ficar essa boca linda. Ignorem o meu lábio aqui machucado. E assim, o que eu tenho para falar para vocês, que eu amei. Que gloss lindo, perfeito. Não tem sabor de nada, não tem gosto de nada. Tem um cheirinho levemente perfumado, mas nada demais. Cada gloss contém 5,2 ml, então é bastante produto. E assim, se vocês forem comprar, simplesmente comprem, porque arrependimento zero, como a maioria dos produtos da Vult, que são maravilhosos. Tecnologia, em relação à tecnologia e cuidados e conforto para os lábios, ó, perfeito. E depois que eu apliquei, você sente realmente que está hidratando o lábio. Assim, meninas, nem tem mais o que falar. Assim que entrar uma promoçãozinha, eu terei que comprar as outras cores. Como eu falei pra vocês, o bronze, o vermelho rubi e o rosa, que vai ficar faltando na minha pequena coleção. Então, eu vou ficando por aqui. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Como sempre, não saia de se inscrever no canal e deixar o like, que é muito, muito importante. Fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima. Tchau!